Saudações, telespectador da Rede Brasil, internauta do YouTube, do meu canal Vida Plena. Você que me acompanha também pelo Instagram, nessa oração da novena do Terço da Batalha, neste nono dia, fechando este ciclo novenário, rezando hoje, reunindo todas as nossas preces, pedindo a solução dos problemas diversos em nossa vida. Hoje, fechamos esse ciclo e amanhã começamos um novo ciclo da novena do Terço da Batalha e vamos nos confiar a Deus, pedindo graças, benefícios espirituais e temporais nos empreendimentos e batalhas de nossas vidas. Olha, o Terço da Batalha é uma oração muito poderosa que nós fazemos para pedir ao Senhor que nos ajude a sermos vitoriosos diante das dificuldades da nossa vida. Todos nós temos dificuldade, você, eu, cada um de nós. Muitas vezes somos, inclusive, pegos de surpresa, tendo dificuldades que não esperaríamos. O Terço da Batalha nos faz fortes nas dificuldades que estamos vivendo e também nos prepara para todos os desafios de nossa vida que possam vir. O Senhor nos dá perseverança, o Senhor nos dá competência, nos dá discernimento, conselho, fortaleza, para que nós possamos vencer com Ele as batalhas diárias de nossa vida, sejam elas de ordem física ou espiritual. Meu irmão e minha irmã, eu quero agradecer demais a você que está comigo aí nas redes sociais, pelo meu canal do YouTube, do Facebook, curta aí, compartilhe, tá bom? Esse vídeo com outras pessoas, deixe os seus comentários. Olha, muito obrigado a você que me acompanha também pela TV. Obrigado a você que já se cadastrou na obra de Cristo e se ainda não fez, entre em nosso site que está aí apresentando www.obradecristo.com.br, se cadastre, tá bom? Entre também ali no nosso site, acenda sua vela da fé, colocando suas intenções. E ó, se quiser, pode ligar para nós no telefone 0 operadora 11 3509 8500. 0 operadora 11 3509 8500 e faça o seu cadastro, vou lhe enviar uma carta belíssima de evangelização. Vamos juntos levar Cristo aos corações. E nesse último dia deste ciclo novenário, vamos pedir ao Senhor que nós o busquemos com um coração sincero. O Senhor esteja sempre ao seu lado. Que o Senhor aumente a sua fé, a sua confiança, a sua esperança, para que você alcance a graça que você precisa. A vitória, a força estão no amor que o Pai Eterno tem por nós. Ele nos ama e nunca nos abandona. Que a mão do Senhor esteja na sua vida, protegendo você, aqueles por quem você reza, e te ajude na solução dos problemas que você enfrenta ou terá que enfrentar. Que o Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, soberano nas batalhas, poderoso nas batalhas, esteja sempre com você. Faça a sua prece sincera e apresente os problemas diversos da sua vida ao Senhor, pedindo que Ele intervenha e lhe ajude. São Miguel Arcanjo, príncipe dos anjos, guarda da Santa Igreja, defensor das almas, rogo-vos humildemente que o vosso auxílio nos ampare, vossa fortaleza nos defenda, vossa graça e virtude nos fortifiquem, para que quando sairmos desta vida, sejamos defendidos por vós do dragão infernal e das suas astúcias e apareçamos limpos de toda a culpa perante a Divina Majestade. Santo Anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a Ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa e me ilumina.
Vamos pedir a bênção do Senhor e a sua proteção no sinal da cruz. Vamos juntos? Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Professemos nossa fé, creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho e nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus do céu, me dê forças, Jesus Cristo me dê o poder do bem. Nossa Senhora, me dê coragem para esta luta eu vencer, sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus do céu, me dê forças, Jesus Cristo me dê o poder do bem. Nossa Senhora, me dê coragem para esta luta eu vencer. Sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder.
eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus do céu, me dê forças. Jesus Cristo, me dê o poder do bem. Nossa Senhora, me dê coragem para esta luta eu vencer, sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus do céu, me dê forças. Jesus Cristo, me dê o poder do bem. Nossa Senhora, me dê coragem para esta luta eu vencer, sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus do céu, me dê forças. Jesus Cristo, me dê o poder do bem. Nossa Senhora, me dê coragem para esta luta eu vencer, sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer.
Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos inúmeros benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo, e para mais vos obrigar, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Mãe de Jesus e Nossa Mãe, abençoai-nos e ouvi nossos rogos. Vamos repetir? Mãe de Jesus e Nossa Mãe, abençoai-nos e ouvi nossos rogos. Mãe de Jesus e Nossa Mãe, abençoai-nos e ouvi nossos rogos. Também dizemos juntos, a vitória é nossa pelo sangue de Jesus. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. Vamos receber a bênção do Senhor com muita fé no coração. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão da Beatíssima Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e todos os santos e santas do céu, desça sobre você suas batalhas, suas lutas de cada dia, a bênção de Deus misericordioso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que seja um vencedor, uma vencedora em todas as batalhas da sua vida. Eu agradeço muito a você por rezar comigo. Agradeço a você que me acompanha no meu canal Vida Plena do YouTube. Entre lá, você que me está na televisão me acompanhando, para que você conheça nossas orações diárias, ali também nas redes sociais. Isso é muito bom, viu? Muito bom mesmo. E você que está me acompanhando aí, curta mesmo, compartilhe, deixe os seus comentários, seus pedidos de oração. Tenho rezado por você e por todas as suas necessidades, sim. E olha, meu irmão e minha irmã, muito obrigado a você que já se cadastrou na obra de Cristo, essa obra de evangelização, quando levamos o Senhor a todos os corações, de várias maneiras. E das melhores maneiras fazemos a vontade do Senhor. Entre conosco, conheça o nosso site www.obradecristo.com.br. Acenda sua vela da fé, faça o seu cadastro e esteja sempre sintonizado comigo nessa comunhão de evangelização. Eu quero enviar uma carta evangelizadora logo, logo, para você que se cadastrar. E se você quiser, faça o seu cadastro usando o nosso telefone aí, ligue para nós, 0 operadora 11 3509 8500. Eu agradeço muito, 0 operadora 11 3509 8500. Muito obrigado pela sua comunhão comigo, vamos evangelizar. Muito obrigado. Fique em paz, até amanhã no Terço da Batalha, que o Senhor sempre
sempre mais. Te acompanhe.